Olá, seja muito bem-vindo. Está começando mais um Agro Record e é um prazer ter a sua companhia. Olha, produtores rurais e técnicos de todo o estado conheceram as novidades na agricultura e pecuária na 5ª Expotec. Um dos destaques é uma variedade de feijão que tem um alto rendimento. Eu estive lá e mostro agora para você. Entre as novidades, um feijão exclusivo para exportação, com o grão maior e o padrão para atender Europa e Oriente Médio. O FS-305, criado pela Embrapa, produz 5 vezes mais que as variedades para esse mesmo fim. Já para o mercado nacional, o feijão que vai para a prateleira dos supermercados é esse preto, chamado de BRS-FP-403. Produz 4.724 quilos por hectare e é mais resistente. É resistente a um patógeno, que é o Fusarium oxysprum, que é um patógeno do solo, né? Que ele tem uma tolerância, uma resistência muito boa. Esse fungo ele fica no solo quando o agricultor não segue toda a parte fitotécnica, que é fazer rotação de cultura, não completar feijão sobre feijão, ou milho sobre milho, soja sobre milho, para nem aumentando o potencial da doença no solo. Então, tem que fazer rotação? Tem. E para acompanhar o manejo, foi criado o aplicativo Doutor Feijão. Esse aplicativo ele é um canal de comunicação contínua entre técnicos e produtores, onde o produtor vai acessar todas as informações da cultura no mesmo canal. Ele vai ter acesso a todos os estágios de desenvolvimento da cultura e esses estágios de desenvolvimento vão estar associados à ocorrência de pragas, doenças, necessidades nutricionais, necessidades hídricas, né, efeito de deficiências hídricas e nutricionais. Então é um canal onde ele vai ter uma ferramenta, que ele vai estar, uma única ferramenta, ele vai ter acesso, né, a várias coisas que ele vai necessitar para conduzir a cultura do feijoeiro. O amendoim apareceu como uma excelente oportunidade para Goiás, que tem condições favoráveis para o plantio, mas não corresponde nem a 0,5% da produção nacional. Existe um potencial muito grande para, considerando a rentabilidade, de esse amendoim poder se expandir para as áreas do Cerrado, do Centro-Oeste, considerando aí que existe hoje tecnologia para se mecanizar, para se fazer a colheita mecanizada desse amendoim e as novas variedades, novas cultivares que são bem mais produtivas que as cultivares do passado. O sorgo granífero, aquele usado em ração, também foi mostrado, destacando uma variedade que aguenta mais tempo seco. E o milho também é destaque aqui na feira. Nesse caso, o foco são os milhos especiais. Um dos exemplos é esse aqui, ó, esse milho pequenininho chamado de mini milho, e que a Luísa vai explicar para a gente como é que a gente consegue colher. Na verdade, é o sabugo ainda, né, Luísa? Exatamente, é o sabugo do milho que não foi fertilizado. Esse é o produto mini milho. E como que a gente colhe? Quando acaba de acontecer o florescimento na planta, que é por volta de 60 dias, a gente colhe numa planta a primeira espiguinha. Em você cortando ela aos 60 dias, essa planta vai ser motivada a produzir outras espigas. Então, num contexto de uma lavoura de mini milho, em cada planta você colhe de 3 a 4 vezes. Então, você tem que entrar na lavoura, fazer essa colheita e por isso ela ser tão destinada à agricultura familiar, porque precisa dessa mão de obra para fazer essa colheita, bem como o processamento do material logo após, até ser destinado ao mercado. Agora, Luísa, é um mercado realmente que está crescendo bastante, né? A gente observa nas conservas, né, nos restaurantes. Então, é uma tendência para quem quer investir e tem uma pequena área. Isso mesmo. Principalmente porque, além dessa questão da aceitabilidade do produto no comércio, também é uma boa opção para rotacionar com outras culturas hortaliças em uma área. Então, o produtor lança a mão de mais um produto que ele pode disponibilizar no mercado. Já a soja convencional, ou seja, aquela que não é transgênica, foi destacada como uma oportunidade também para exportação. Ela corresponde a apenas 5% da produção nacional e cada vez mais países da Europa estão em busca dela. Tem resistência a doenças e a mesma capacidade de produção da modificada em laboratório. A gente tem alguns problemas de resistência ao glifosato de algumas plantas invasoras, né, que de repente já estão utilizando esses herbicidas que são utilizados na soja convencional. Então, a pergunta que fica é, por que já então não cultivar a soja convencional, já que estão sendo utilizados esses princípios herbicidas, né? Então, isso ajuda no controle, né? Essas outras moléculas herbicidas ajudam no controle das plantas que são
resistentes ao glifosato. Então, trabalha em conjunto, né, essa questão. Então, a tecnologia transgênica, a gente vê que é uma ferramenta importantíssima, né, para o produtor, para o controle de plantas invasoras e tem um benefício muito grande para o cultivo da soja convencional no controle das plantas invasoras aí para possibilitar o cultivo da soja convencional. Bom, entre os destaques da feira, claro, tem o arroz. E a novidade aqui é um arroz único no planeta que permite plantar arroz e pasto ao mesmo tempo. O Adriano, que é pesquisador, vai explicar para a gente essa vantagem. Adriano, então, é lucro, é mais facilidade para o produtor que quiser investir nessa cultura? Isso, essa cultivar, como ela é resistente a herbicida, ela pode ser plantada junto com uma forrageira, né? Utiliza esse herbicida para ajudar com que o arroz produza e ao mesmo tempo, quando você colher, você ter a sua pastagem renovada com custo na teoria zero, porque o arroz paga a renovação dessa pastagem. A quinta edição da Expotec foi realizada em parceria da Embrapa com o Senar Goiás. Esse ano o Senar é realizador juntamente com essa instituição para que com isso a gente consiga estar trazendo o nosso público, trazendo nossos técnicos, produtores, estudantes, né, professores, para que eles vejam de fato aqui nessas estações o que, que essa instituição, a Embrapa, está desenvolvendo em âmbito de pesquisa e inovação para que a gente possa, através de nossos técnicos, estar levando para esses produtores, para que eles possam aplicar isso de fato dentro das suas propriedades e com isso aumentando sua produtividade. Essa interação ela é muito boa, a gente acredita muito nela, para a gente conseguir fazer com que os conhecimentos que são desenvolvidos possam realmente gerar, chegar nos produtores e com isso contribuir para transformar a sua realidade produtiva. E vamos agora para a nossa cotação da semana. Seguindo aqui para a tela, vamos começar com o preço da soja. Saca de 60 quilos em Cristalina a R$ 65,26. E Tumbiara, R$ 67,00, variação negativa de 2,48%. Seguimos agora com o preço do milho. Preço médio da saca de 60 quilos em Rio Verde a R$ 29,00. Em Jataí, R$ 28,00, variação negativa de 4,21%. E as chuvas deste ano ajudaram no aumento da produtividade da safra da cana. E com isso, a colheita em Goiás deve ser recorde. Agora, o desafio dos produtores é conseguir fazer a moagem de toda a cana colhida. Quem mostra pra gente é o Douglas Branquinho. A cana-de-açúcar sempre foi uma excelente cultura no Brasil. Nesta usina em Goianésia, nada se perde. Tudo vira energia, de uma forma ou de outra. Aqui nós produzimos saneantes, levedura, o excesso da fermentação, a gente seca, faz a levedura. Nós temos aqui o etanol, nós temos o açúcar, temos energia elétrica. Então é um complexo interessante porque tudo isso vem da energia solar. As boas chuvas deste ano ajudaram muito no aumento da produtividade média. Claro, foi um dos fatores da melhora. Para se ter uma ideia, falando em números, no ano passado foram colhidas 82,4 toneladas de cana por hectare plantado. Em 2019, a expectativa é que se colha 86 toneladas por hectare. A cana que a gente for moer a partir de julho, agosto, ela vai ter uma produtividade melhor. Então, a nossa expectativa de 4 milhões e 600 deverá ser suplementada para 4 milhões e 800. Então nós teremos um recorde de moagem esse ano com certeza, se conseguirmos moer toda a cana, porque como está chovendo muito ainda, o prazo nosso de safra diminui e a quantidade de cana aumenta. A produção de etanol no Brasil na safra 2018-2019 deve alcançar 33,14 bilhões de litros, um aumento de 21,7%. Ou 5,9 bilhões de litros em relação à safra 2017-2018. Os dados divulgados pela Companhia Nacional de Abastecimento, Conab, confirmam o novo recorde de produção do combustível. A tendência da safra é ser mais alcooleira. Os preços de açúcar no mercado externo estão deprimidos, estão preços baixos, bem abaixo da média histórica, e isso está fazendo com que, com a alta do preço do petróleo, a gasolina fica mais caro e o álcool fica mais competitivo. Daí, as usinas estão fazendo mais álcool do que açúcar. Uma cadeia de produção que vem se desenvolvendo e gerando emprego, principalmente nas cidades do interior. Os trabalhadores temporários são chamados safristas. Uma boa oportunidade de trabalho que pode se efetivar no futuro.
O alagoano Elias, há 7 anos em Goiás, já está na 4ª safra aqui. São vários caminhões sendo carregados aí a todo instante. Como já dizia meu avô, é um mundo velho de cana para ser colhido. A colheitadeira faz a colheita e joga aqui nessa caçamba que é puxada, acompanhada aí pelo trator. E o Elias é um dos operadores aqui do trator. Como é que é esse trabalho? Esse trabalho nós descarrega aqui no caminhão, saindo daqui, depois que nós completa a carga, nós vamos no processo da colhedora para encher o transbordo e nós retornamos para cá para se carregar no próximo caminhão. Você é contratado temporário aqui, como é que funciona isso? Eu sou contratado do período de safra, do começo até o final da safra, aí após quando termina a safra, eu trabalho em outra empresa. Trabalho lá e quando termina lá eu volto para cá, eu fico nesse processo o ano todo. O Elcione é um exemplo de safrista que foi efetivado. Ele se orgulha de ter conseguido avançar na carreira. Eu comecei como operador de transbordo em 2008, aí em 2011 eu fui promovido a operador de colhedora de cana. Até 2018. Esse ano, 2019, eu estou sendo promovida a líder de frente de colheita mecanizada. E agora o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Goiás é um dos 9 estados que vão participar do projeto Paisagens Rurais, que trabalha produtividade e mais renda com harmonia com o Cerrado. O Senar Goiás vai ser o responsável por assistir os produtores diante dessa iniciativa. E quem explica pra gente como isso vai acontecer é o Guilherme Bisinotto, gerente de assistência técnica e gerencial do Senar Goiás. Muito obrigada pela presença, Guilherme. Obrigado, Evana. Como é que vai funcionar então esse projeto? O projeto Paisagens Rurais é um projeto nacional, onde o foco vai ser a capacitação e assistência técnica de produtores rurais do bioma Cerrado. Então, a parceria do Banco Mundial, que é o banco financiador desse projeto, com o Senar, a Embrapa, o INPE e o Serviço Florestal Brasileiro, a gente vai implementar assistência técnica nas propriedades rurais selecionadas para promover a produção em áreas que estão degradadas para aumentar a rentabilidade, aumentar a sustentabilidade dessas atividades desenvolvidas, né? Além disso, o Senar também vai mapear a característica ambiental dessas propriedades. Então, vai fazer um diagnóstico de como estão essas propriedades no nível produtivo, nível ambiental e nível social e promover as melhorias que precisam ser promovidas, né, no aspecto ambiental. Recuperação de APPs, que é a área de preservação permanente, e reserva legal. Ou seja, o produtor assistido nesse projeto, ele vai ter tanto incremento de renda, incremento de melhorias produtivas, quanto a regularização ambiental para entrar em acordo com o Código Florestal Brasileiro. E como é que funciona esse trabalho na prática? Como é que ele preserva o meio ambiente, no caso o Cerrado, e consegue lucro ao mesmo tempo? Na verdade, o produtor brasileiro já é um preservador do meio ambiente, né? A gente sabe que no Brasil, de uma forma geral, 66% da vegetação é nativa ainda. Então, o produtor rural brasileiro já explora de maneira eficiente a terra. Só que ainda tem novas tecnologias para implementar para conseguir ampliar essa produtividade, né? Para não precisar abrir novas áreas, né? Então, o nosso técnico vai entrar na propriedade uma vez por mês com as visitas mensais para o produtor conseguir implementar maiores tecnologias nas áreas de produção e conseguir também ter um apoio, que a gente sabe que é uma dificuldade, o produtor quer preservar as áreas, quer recuperar as áreas de reserva legal, as áreas de preservação permanente, e às vezes ele não sabe como. Então, o nosso técnico ele vai orientar o produtor, inclusive, nessa regularização ambiental para aqueles produtores que têm algum passivo ambiental declarado no CAR, né? E já tem algum exemplo, né? O projeto é novo, mas já tem um outro trabalho parecido com esse realizado pelo Senar, né? O Senar Goiás encerrou esse ano também o projeto ABC Cerrado, onde foram assistidos 350 produtores rurais que conseguiram implementar tecnologias de baixa emissão de carbono. Tá certo. Muito obrigada pela participação, Guilherme. Esse Obrigado. Foi o quadro Senar Goiás, do Campo à Cidade. E a seguir, começa na próxima quarta-feira a campanha de vacinação contra a febre aftosa. E mais, setor agropecuário ocupa a primeira posição na geração de empregos em Goiás. Como
começa na próxima quarta-feira e vai até o dia 1º de maio, a primeira etapa da vacinação contra a aftosa. O pecuarista precisa ficar atento porque tem algumas regras que precisam ser seguidas. Esse ano, quem vai explicar pra gente é o José Essado Neto, presidente da Agrodefesa. Muito obrigada pela presença. Nós é que agradecemos. Então conta pra gente, por favor, quais são as principais mudanças. A campanha da vacinação aftosa, ela inicia-se agora dia 1º de maio e vai-se até o dia 31 de maio. Né? E são obrigados a vacinar todos os rebanhos. Hoje nós temos aqui mais de 22 milhões de cabeças no estado de Goiás. E houve umas mudanças no que se refere à quantidade da vacina, que antes era 5 ml, agora apenas 2 ml. E que antes era trivalente e que agora passou-se a ser bivalente, ou seja, era o vírus A, O e C, agora é somente o vírus A e O, retirando-se o vírus C. Então, de forma, houve uma tecnologia muito grande nesse avanço aí na concretização da vacina. Agora, não adianta só vacinar o gado e não comprovar. Depois que vacina o gado, o que o pecuarista tem que fazer? Depois de vacinado, ele tem que pegar a segunda via adquiriu a vacina e levar na agrodefesa local da sua cidade para depois, aí ele vai ficar realmente regularizado perante a agrodefesa. Quais são as penalidades para quem não vacinar o gado? Para quem não vacinar o gado, há várias penalidades, multas, né, e como também até fazer com que o seu gado não possa ser renegociado ou negociado com qualquer um, enquanto ele não fazer a vacinação do seu gado. Tá certo. São muitos prejuízos pro pecuarista, né? Então ele precisa ficar atento. Justamente. Tá certo. Eu agradeço demais a participação do senhor, viu? Muito obrigada. Eu que agradeço. Muito obrigado. E famílias de São Francisco de Goiás estão sendo beneficiadas pelo sistema de lavoura comunitária de arroz. O arrendamento da terra foi feito pela prefeitura e o plantio e a manutenção da lavoura são feitos pelos moradores e por técnicos da Imater. A lavoura de arroz está assim, verdinha. Esse é o estágio final do plantio e o grão já está quase pronto para a colheita. As famílias da cidade de São Francisco de Goiás plantam e colhem em parceria com a Prefeitura da cidade e com a Agência de Inovação Rural, a Emater. A Prefeitura ela entra com os insumos, com assistência técnica, com maquinário e com a divisão dos insumos depois da colheita, né? Da população é participar dos manejos da cultura, por exemplo. Combate à formiga, cupim e a parte nossa é dar assistência técnica. A Prefeitura da cidade arrendou essa área de 32 hectares para que as famílias pudessem trabalhar nela. Aqui tudo que é produzido é dividido entre eles, mas 20% de tudo que é feito aqui fica para o dono desse pedaço de terra. Nós tivemos aí 20% repassado para o proprietário da terra, né? Nós tivemos aí 30% que ficou para a prefeitura, né? No caso, para ser utilizado na assistência social do município e também no uso da merenda escolar do município. E 50% dividido de forma uniformemente para esses participantes, né? No caso, desses agricultores familiares. Esse é o segundo ano de colheita. Na primeira safra, no ano de 2017, foram colhidas mais de 2 mil sacas. A colheita desse ano deve acontecer no final desse mês. Depois de colhidos, os grãos são beneficiados, limpos e ensacados. Seu Mailton é dono do maquinário que beneficia os grãos. Por muito tempo o equipamento ficou parado e ele chegou a pensar em vender o maquinário. Mudou tudo, né? Com essa lavoura aí, para mim aqui é 100%. Limpa arroz todos os dias aí, o lucro é, graças a Deus, muito bom. Trabalho o ano inteiro agora? O ano inteiro, graças a Deus, o ano inteiro. Sem essa lavoura isso aqui não funciona. Esse ano a área cultivada foi 25% menor que a da última colheita. Apesar disso, a safra não deve diminuir. Essa expectativa de produção, ela se deve à escolha da cultivar mais produtiva, aos tratos culturais realizados, como adubação correta. Para garantir maior produtividade, a semente plantada foi escolhida de forma estratégica. Ela é a primeira semente resistente à herbicida. Essa cultivar, lançamento esse ano, possibilitou um manejo correto e eficiente da cultura.
E vamos agora para a agenda de cursos da semana. Olha só, tem muita novidade. Vamos começar com produção artesanal de doces em São Luís de Montes Belos. Do dia 30 de abril a 3 de maio, mais informações no Sindicato Rural de São Luís de Montes Belos. Temos também o próximo em Rio Verde, gestão da produção de grãos, do dia 3 de maio a 4 de maio. As inscrições estão abertas lá no Sindicato Rural de Rio Verde e mais informações você tem no www.sistemafaeg.com.br. E saiba agora tudo o que vai rolar na tela da Record TV hoje. Domingo é domingo, minha gente. Dia de curtir a família, dia de aproveitar o melhor que a Record TV preparou para você. Enquanto a Revanda Oliveira te mostra o que acontece no campo com a Agro Record, eu daqui do meu sofá conto o que te espera na nossa tela daqui a pouco. Olha só, ao meio-dia e 45, Geraldo Liz, nosso contador de histórias, chega na tela da Record TV para emocionar, divertir com o Domingo Show. E a cada domingo, você acompanha histórias emocionantes de personagens da vida real. Às 15h45 não tem pra ninguém, só pra ele, o mesmo Rodrigo Faro, talentoso, irreverente, divertido, sempre anima o seu domingo com a Hora do Faro. Embarque com a gente nessa viagem. 7h45 da noite é a hora da sua revista eletrônica. O Domingo Espetacular traz um panorama geral dos fatos que marcaram a semana e os quadros para levar o melhor conteúdo para os telespectadores. Confere aí. Onde estão os irmãos que viajam o mundo em veleiro? Nossa repórter num barquinho de papel. Uhum. Gorilas com pose de ser humano. A história por trás do flagrante. É no Domingo Espetacular. Até lá. É isso aí. Domingão, fique de olho na programação da Record TV Goiás. O setor agropecuário ocupa a primeira posição na criação de empregos em Goiás no mês de março. Com 2.530 novos empregos criados, o setor agropecuário foi o destaque na geração de postos de trabalho e contribuiu para que Goiás ocupasse a segunda posição no ranking de criação de empregos no Brasil. Os dados são do CAGED. Em Goiás, 86 municípios têm a atividade agropecuária como a principal composição do Produto Interno Bruto. E você que gosta de mexerica, ó, fica ligadinho, está na época da mexerica pocã. A Juliana entrou de férias, mas antes ela fez uma reportagem em Hidrolândia sobre a colheita da fruta e eu mostro pra você já já. Voltamos com o Agro Record e agora a gente vai ver um vídeo que um telespectador mandou pra gente. Foi o Leonardo Lima, que mora em Anápolis. Vamos conferir aqui, ó. É o Homem-Aranha do Curral, gente. Vamos ver só o que é que vai dar isso aí. Foi fazer gracinha, foi brincar lá com as vacas no curral e olha só, acabou. Olha só, tem os bezerrinhos, provavelmente por isso, né? Quem tá aí no campo sabe muito bem como funciona. Se vê uma vaca ali com bezerrinho, não adianta fazer graça, que com certeza ela vai investir. Ficou no telhado. E aí? Agora vamos ver como ele vai conseguir sair dessa. Vamos ver só, vai ter que ter a ajuda de alguém ali para tirar essas vacas desse curral, com certeza. Porque essa aí de baixo, olha só, ó. Olha lá, tem alguém com uma varinha ali, tocando. Vamos ver o que, que vai dar isso daí. E os bezerrinhos continuam ali, ele vai escalando. Aí, claro, teve alguém ali que se posicionou justamente para poder salvar o companheiro ali, né? Graça, com certeza, ele não vai querer fazer mais uma situação dessa aí. Olha só, olha tanto que ela fica brava. É muita coisa, gente. Agora vamos ver outro vídeo? Tem aqui, vamos colocar aqui na tela. O vídeo é do Francisco Eduardo, que mora em Trindade. Vamos ver só o que ele mandou pra gente. Olha só, um mamão gigante. Vamos ver. Olha o tamanho do mamão. Eu nunca vi um mamão desse tamanho aqui. Olha. Olha só, o tamanho do mamão. Esse tá crescendo mais. E pior que esse aqui, ó. Esse aqui ainda tá pequeno. Esse. Agora olha esse outro aqui, ó. Olha o tamanho dele.
Gente, olha só, hein? Parece lá de Itu, esse mamão aí, né? Não parece aqui de Goiás, não. Mamão gigante, né? E você aí continua mandando vídeos pra gente. Já você que tá assistindo, pode enviar os vídeos para o nosso WhatsApp. O número é 8222-0018. Você também pode assistir as nossas reportagens no nosso canal do YouTube, youtube.com/RecordTV Goiás. Aproveita, se inscreve lá e pode nos acompanhar também pelo nosso Instagram, @RecordTV Goiás. Está na época da mexerica poncã. Você já deve ter visto aí pelas ruas, né? O pessoal vendendo bastante mexerica. Agora, quem gosta muito dessa fruta é a Juliana Pertilli, eu também gosto. E ela foi lá numa fazenda da região de Hidrolândia para mostrar a colheita para a gente. Como está a produção, para mostrar se ela está numa fase boa. São colhidas 1.500 caixas da fruta por dia. Além da mexerica, na fazenda também tem variedades de laranja e limão. O sol acaba de sair e já estamos na estrada. O nosso destino de hoje é uma fazenda na região de Hidrolândia, onde vamos acompanhar a colheita de mexerica poncã. Aqui tem mais de 5 mil pés de mexerica. Dá gosto de ver a fartura de frutos na fazenda do seu José Silvestre. É hora da colheita por aqui. Quem nos mostra o pomar é o Anon, filho do produtor que ensina com orgulho o jeito certo de colher a fruta. Aqui nesse pomar a gente já teve até recorde de colheita de mexerica. Até 1.500 caixas por dia dá para tirar aqui, né? Isso. Quando a produção tá na hora mesmo. Tá boa assim. Mesmo. Quando é o pomar um ano bom de produção. É, mas não é só colher, colocar na caixa e levar embora pro mercado, não. Tem um jeito certinho de colher. O Anon vai mostrar pra gente, porque dependendo do jeito que o pessoal apanhar aqui, lá no mercado não é aceito, né, Anon? É verdade. Aqui, se chegar aqui na planta, aqui, colher a fruta e virar ela assim, e não soltou, virou, soltou. Essa é a maneira correta. Qual que é o jeito errado? O jeito errado, você pegar aqui, vou colher aqui, ó. Aí o cara pega o primeiro dia, essa aqui soltou. Essa ainda foi certinha. É, foi certinha. Vamos pegar uma aí, ó. Aí, ó. Essa aqui já deu na espuma. Aí ninguém quer essa aqui, já era. E quando acontece contaminado. De você contratar alguém diferente que nunca fez o serviço, você tem que ensinar. Tem que ensinar. E a maioria deles começa apanhando assim, ó. Uhum. E aí, o que você faz com essa fruta? Joga fora. Não aproveita? Não aproveita. Tem que... Ou, às vezes, tem vez que você chega aqui no pé, vira, não saiu, aí você tem que usar a tesoura. Ah, tem um outro método para garantir que não estrague a fruta. Só que não rende o mesmo tanto que ia render na mão. Porque aí você, uma mão você fica segurando a tesoura e outra você ó, poda certinho. Olha, então essa é uma Só dica. Que um fruto desse aqui tem que ser mais bem valorizado, porque ele dura quase o dobro de tempo apanhado na tesoura. Só por causa de Só por causa do talinho. O talinho dela. Então essa é uma dica, né, para as donas de casa que vão ao supermercado, na hora de escolher mexerica, tem que estar com o talinho. Tem que estar com o talinho. O talinho dura mais. Nesta época do ano, tem bastante trabalho por aqui, mas falta mão de obra. Tá bem difícil. O pessoal que a gente contrata geralmente sempre é da Bahia, do Piauí, do Maranhão. É esse pessoal mais de fora, né? Diz que para lá não tem serviço e aqui eles sempre vêem uma oportunidade e sempre gostam de trabalhar com a gente aqui. Na época da safra, da colheita mesmo, igual a gente está agora, quantos empregos você consegue oferecer indiretos? É uns 20 empregos indiretos. É? Trabalha na diária? Diária. É. Anon está sempre de olho no pomar e também atento ao preço da fruta. Afinal, tudo que é produzido aqui é vendido para a Ceasa, para as feiras livres e até para outros estados. Geralmente a gente vende para Cuiabá, vende para Belo Horizonte, algumas cargas fechadas também. O pessoal de outros estados vem buscar a nossa mexerica. A mexerica goiana, ela tem um diferencial, Anon? Tem um diferencial, né? O sabor é mais doce, É mais doce. De tão carregadinho, os galhos chegam a quebrar. Quanta fruta! Segundo o produtor, um pé de mexerica começa a produzir a partir do terceiro ano e a produção pode ultrapassar duas décadas. A partir de 3 anos já começa a ter a primeira colheita, mas não é aquela colheita satisfatória, não. É de 5 a 6 anos para frente que você vai pegar uma colheita aí, boa aí, que vai começar a ter um retorno bom.
E qual que é o cuidado? Quais são os gastos que o produtor tem até começar a ter um pouquinho de retorno financeiro? É defensivo e adubo, né? Defensivo, adubo e irrigação. Tem a poda também? Tem a poda. São os três pilares, os quatro pilares, né? Uhum. E se você fazer tudo certinho, você vai ser um bom produtor. Como toda lavoura, os cuidados com as pragas e doenças precisam ser constantes. O que, que tem de praga aqui que deixa você preocupado? Tem as pragas, as duas pragas principais que tem aqui é pinta preta e alternária. Uhum. São doenças fúngicas, né? Que a gente tem que ter bastante cuidado com elas aí para não danificar o fruto. Danifica a casca do fruto, o interior não, ela parece uma pintinha preta no fruto e o pessoal não compra. Quem não sabe acha que o fruto não... Acha que está danificado, mas não é, é só na casca, mas o povo compra com o olho, né? E é difícil de combater? É difícil, mas fazendo certinho, dá conta de fazer. E o custo de produção é alto? É alto. Mas por aqui não tem só mexerica não, viu? Tem limão Taiti também. Aqui a fazenda tem pouco mais de 8 alqueires. Mas olha só, está praticamente toda plantada. E a especialidade deles aqui são as frutas cítricas. Laranja, mexerica e aqui na minha mão, ó, tem limão Taiti. Como é que é o mercado de limão? O mercado de limão oscila muito. Às vezes está bom, outra hora está ruim o preço. Agora para frente a tendência é dar uma melhorada, mas em outubro sempre pega preços melhores. O negócio da família é produzir frutas em abundância. Isso já dura mais de 30 anos. Encontramos por aqui manga palmer, lima da Pérsia, laranja da ilha, pera rio. O que não falta é variedade no campo e união da família. Eu e os três meninos, aí os filhos, que tudo agarrado. E tem a esposa também que dá o suporte. Como é que faz? Ela fica aqui dentro, né? Tem que ajudar. Tem que ajudar tudo. É uma família que trabalha, mas é sempre constante. Nasceram aqui, cresceram, então eles gostam do que fazem. Apesar da variedade, a mexerica poncã reinou por aqui com a sua cor bonita e cheia de sabor, junto com o amor pela produção agrícola, que é definido sem rodeios pelo filho que segue os passos dos pais. A vida no campo é sempre mais satisfatória, né? Tem muito serviço, não pode ter medo do serviço, mas a gente faz com prazer, é muito prazeroso. O Agro Record de hoje chegou ao fim. Muito obrigada pela sua companhia. Até o próximo programa.